Na expressão de um olhar, no refúgio de um peito, me sinto a viver de uma forma sem jeito, correndo cansado e o mundo isolado, sendo meu por direito. Numa correria, vivendo lembrança, água corre meu rosto procurando esperança. Desistir não é plano, sentimento de humano, lutar pela mudança. Onde estão minhas forças? Onde está meu sorriso? Que é feito de mim no mundo que eu preciso? Não me posso acalmar, estou ficando sem ar. Sinto que vou perder. Levantando o olhar, enchendo o meu peito, acordando um sonho, um pesadelo perfeito, limpando a amargura, desejando vencer nesta vida dura. Onde estão minhas forças? Onde está meu sorriso? Que é feito de mim no mundo que eu preciso? Não me posso acalmar, estou ficando sem. Sinto que vou perder, gritando minha força, expulsando receios, guiado por leis que se torna guerreiro, vencendo batalhas, conquistas diárias, sou amor inteiro. Nesta longa etapa, missão de viver, sentido da vida, numa pressão luta, força para lutar, fé para vencer. O regresso firme, liberdade estampada no rosto de um anjo, de ternura passada, bondade infinita, agradecerá o começo de uma vida que tanto esperar. Este é um momento único, é um momento extraordinário. Combatemos uma guerra invisível, onde cada um de nós é soldado. Vamos combatê-la, ajudando-nos uns aos outros e tomando conta de quem mais precisa de nós.